Tirar forno. Como é que é a receita de hoje, Megana? A receita do dia, sei lá. Foi mais, né? A receita do dia é como fazer negrinhos com morango. Depois de pronto o negrinho, cozinhar, deixar ele no estado no ponto ideal para enrolar. Ó, a gente faz tipo uma massa assim de negrinho, deixa ele uma massinha esticadinha. Coloca o morango dentro e ó, Enrola. enrola. Ó, enrola com o morango dentro. Ai, que nem bonitinho, não vai me enrolar. Isso que eu tava pensando. Depois, colocar no granulado. Enrola de novo. Enrolar no granulado. Pronto. Tá pronto ser negrinho. Eu chamaria de negro.